Brasil tem hoje 100 milhões e 200 mil trabalhadores ocupados, um universo que representa 57% da população total. É a primeira vez na história que o país alcança esses números, segundo o IBGE. E a tendência segue positiva. De acordo com o CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, só nos últimos 15 meses foram criados 2 milhões e 200 mil empregos com carteira assinada. E o resultado é o maior estoque da série histórica, 46 milhões de empregos formais. Nós queremos mais, nós queremos um crescimento maior, queremos um crescimento, acima de tudo, consistente. É o que nós estamos trabalhando. Para o governo, o bom desempenho do emprego no Brasil se deve a um cenário econômico positivo, marcado por juros e inflação controlados, investimentos federais em obras de infraestrutura, aquecimento de vários setores produtivos e políticas de valorização dos trabalhadores. Um exemplo é o reajuste do salário mínimo, que em 2023 passou de R$ 1.320 para R$ 1.412, um aumento de 6,97%, e com ganho real, descontada a inflação, de 5,77%. É uma sinalização clara de que o trabalhador volta a preocupar o governo, volta a estar no centro das nossas atenções, uma vez que são as pessoas que mais precisam da atenção do Estado em função da sua renda, em função das características das suas famílias, do bairro onde moram, de todas as dificuldades que vivem no seu dia a dia. Nós estamos plantando desenvolvimento, geração de emprego, melhoria das condições salariais, melhoria do salário mínimo, e tudo isso está acontecendo. Nós já fizemos a desoneração do imposto de renda até 2 salários mínimos. Eu tenho um compromisso de fazer até R$ 5 mil, até terminar o meu mandato. E vou fazer. Tudo isso vai acontecer. Os trabalhadores domésticos, como jardineiros, motoristas, mordomos, faxineiras, cozinheiras, passadeiras e arrumadeiras, somam mais de 6 milhões de pessoas. Eles ganham, em média, um salário mínimo e precisam conviver com a precarização do trabalho, já que somente 1,4 milhão tem carteira assinada. As diaristas ganham ainda menos de um salário mínimo por mês. Para garantir os direitos fundamentais dos empregados domésticos, o Ministério do Trabalho e Emprego criou a Coordenação Nacional de Fiscalização do Trabalho Doméstico e de Cuidados, a CONADOM, com ações de fiscalização em residências, condomínios e clubes, por exemplo, os fiscais verificam o cumprimento dos direitos trabalhistas desses profissionais. Lembrando que os empregados domésticos têm direito a registro do contrato de trabalho no E-Social a partir do primeiro dia da prestação de serviços, incluindo o período de experiência, salário não inferior ao mínimo nacional e pago até o dia 7 de cada mês, jornada normal de 8 horas diárias e até 44 horas semanais, podendo ser prorrogada de acordo com a lei. Descanso semanal remunerado, preferencialmente aos domingos. Intervalo para refeição e descanso de, no mínimo, 1 hora. Férias acrescidas de 1/3 do salário normal, podendo ser fracionadas em até 2 períodos. 13º salário, vale transporte, depósito mensal do FGTS e da indenização compensatória, aviso prévio nas demissões sem justa causa, pagamento das verbas rescisórias no prazo de 10 dias após a rescisão, estabilidade para gestantes desde a confirmação da gravidez até 5 meses após o parto, entre outros. O governo federal também quer garantir direitos para os autônomos, como os motoristas de aplicativos. Por isso, encaminhou um projeto de lei ao Congresso Nacional, com propostas para regulamentar a atividade e assegurar um ganho mínimo por hora trabalhada.
além do direito à aposentadoria, auxílio em caso de doença ou acidente de trabalho e licença maternidade. Uma nova modalidade no mundo do trabalho. Eles acabaram de criar. Entende? Ou seja, foi parido uma criança nova. No mundo do trabalho, em que as pessoas querem ter autonomia, vão ter autonomia, mas ao mesmo tempo as pessoas resolveram acordar com os empresários e com o governo de que eles querem autonomia, mas eles precisam de um mínimo de garantia. Entre outros pontos, esses são os pilares do projeto. Garantia de ganho mínimo de R$ 32,10 por hora. Transparência para saber o quanto foi pago em cada corrida pelo passageiro, quanto foi destinado à empresa e ao motorista. Autonomia para o motorista seguir gerindo seu horário, mas com proteção para a saúde do trabalhador, fixando o limite saudável e seguro de 12 horas de trabalho diárias. Um banho de inteligência no restante do Brasil, que não acreditava que fosse possível organizar os trabalhadores de aplicativo. Se deram um banho de inteligência, um banho de competência, um banho de sabedoria, e agora vocês vão dar um banho de experiência, porque vão ter que fazer isso dar certo de verdade. E não adianta o sindicato ficar de cara ruim quando o empresário quiser reclamar uma coisa e chamar para conversar. E também não adianta o empresário ficar de cara ruim quando for o trabalhador que quer conversar. Para resolver esses impasses de cara feia, a gente dá um sorriso e fala o seguinte: nós vamos vencer, porque nós somos um povo, nós somos brasileiros e não desistimos nunca. E não há nada impossível para nós, é só a gente querer que a gente faz. O governo também está mobilizado para combater o trabalho escravo. De janeiro a dezembro de 2023, foram resgatados 3.190 trabalhadores em situação análoga à escravidão, o maior número dos últimos 14 anos. Ao todo, foram realizadas 598 ações fiscais, com pagamento de verbas rescisórias no valor de R$ 12.877.721. O número de denúncias recebidas em 2023 superou em mais de 50% o registrado em 2022. Na lista suja foram incluídos 204 empregadores até outubro de 2023. Destes, 19 foram incluídos por constatação de trabalho análogo à escravidão doméstica. Esta é a maior atualização do cadastro de empregadores da história, com o maior número de novas entradas já registrado. Ainda na política de valorização do trabalhador, o governo federal produziu o primeiro relatório nacional de transparência salarial e de critérios remuneratórios. Pela primeira vez, foi possível conhecer de forma ampliada a realidade salarial nas empresas e as políticas de incentivo à contratação e promoção na perspectiva de gênero. O levantamento mostrou que, em geral, as mulheres ganham 19,4% menos que os homens. Em cargos de dirigentes e gerentes, a diferença chega a 25,2%. Mulheres negras têm renda ainda menor, chegando a receber 30% menos que a média. Além de propor uma mudança cultural para enfrentar desafios persistentes e garantir direito e dignidade para mulheres trabalhadoras, o governo federal criou a Lei de Igualdade Salarial, que assegura mudanças práticas e imediatas. A intenção é corrigir as distorções existentes e evitar novas. Tem governo que faz cumprir a lei e tem governo que não faz cumprir a lei. E o nosso governo vai fazer cumprir a lei, porque nós temos fiscalização, porque nós temos o Ministério do Trabalho, porque nós temos o Ministério da Mulher, porque nós temos o Ministério Público do Trabalho, e tudo isso tem que funcionar em benefício do cumprimento da lei.